Eu gostaria de fazer com vocês agora um bate-bola. Ah, uma frase, uma pergunta, resposta sucinta. Faço para o Ricardo, faço para o Juarez. Porque justamente nessa ideia de o gestor, o empreendedor, o colaborador, o profissional, são visões que às vezes se confundem, são visões que às vezes são distintas, ou são visões que se complementam, que vão, como a gente diz, ou elas vão ao encontro, ou elas vão de encontro, mas que nunca geram um conflito, e se gerarem que seja para progredir, para crescer, como vocês muito bem relacionaram até agora, como vocês muito bem clarearam na gestão da Agrimar. Posso fazer? Pode. Pode ser? Começamos, Ricardo e Juarez. Um sonho. Ser motorista de caminhão. Ainda Eu acho que não, já ou é o foi, né? antigo? Já É o foi. antigo. É o antigo. Interessante. Juarez. Chegar ao fim da vida profissional com saúde. Um lugar. Caxias. Caxias. Poxa, tem muitas pessoas aqui fortemente identificadas com os lugares onde nasceram e que desenvolvem a sua carreira profissional. Desenvolveram e desenvolvem a sua carreira profissional. Muito bem. Uma pessoa. Meu pai. Esposa. Um medo. Doença. Doença também. Vejam como às vezes a gente ouve, a ideia conecta, ela se soma. Agrimar. Acho que é um prazer, é um desafio, é um prazer e conseguir transferir o meu prazer para quem vier nos suceder. Nós, porque é uma equipe, mas quem puder amanhã depois está aí. A Agrimar. Eu considero aonde eu vivo mais tempo do que na minha casa, a minha segunda casa. Onde eu convivo mais tempo do que com a minha família. Uma ideia. Uma ideia, uma boa pergunta. Que fez parte da tua vida, que te desperta, que você quer colocar em prática, que você Eu ouviu. sempre fui um sonho, talvez que eu volte lá atrás na primeira pergunta, né? Ser o maior comerciante de trator do Brasil. Eu acho que a ideia é essa, ainda eu tenho E faz parte e do faz DNA da parte do DNA. empresa. Ser o Teu e maior da empresa, comerciante. por consequência. E por último, uma mensagem. Acho que a gente tem que acordar todo dia com a mesma determinação e garra de fazer algo para alguém ou para a empresa. Acho que isso é um. Acho que todo dia a gente tem dificuldade, a gente passa por um momento de dificuldade, mas eu acho que a vontade de fazer e o coração de a gente poder ajudar alguém é muito melhor do que ser ajudado. Então acho que a gente precisa todo dia pensar em buscar fazer algo de bem para alguém e para o nosso negócio. Incrível. Uma mensagem, Juarez. Vai dar tudo certo. Rápido e sucinto. Vai dar tudo certo.